aqui do aeroporto de Guarulhos. Muito chique, chique no último. Finalmente, Narita. Cadê só o pó? Ai, ai. Realmente só o pó. Aquele calor abafadão, sabe? Bem melado, né? Abafadão. Olha o respeito, ó. Quando a mala chega, tem uma pessoa segurando a mala para não danificar a mala. Olha as maquininhas aí, ó. Começou, todo lugar tem essas maquininhas. Olha que legal. Chazinho, ó. Legal, né? Bom, agora a gente está no aeroporto, indo para as estações de trem. E dentro do aeroporto tem uma estação de trem que leva até o centro de Tóquio. E a gente vai fazer esse trajeto para te mostrar. Olha o mapa.